Fabio De Benedetti. Fabio De Benedetti. Olha o padre. Beleza, Zé. Sempre. Você não deu um tempinho, mano? Olha que tá só mais. Ô, Zé, olha que tá só mais um pouquinho, mano. Eu tô lá dentro. Eu tenho uma propriedade. Eita, de cabeça pelada. O tempo é que eu viajava pela estrada do Rio. E eu avistava a figura de um menino. E corria na porteira depois de me pedir. Ó, tu é Sai daí, ô pelado!